Olá, meus queridos alunos e as queridas alunas, tudo bem com vocês? Professora Priscila Silveira, passando aqui para uma super dica. Nesse projeto, 100 dicas para a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, na matéria de direito processual penal. A nossa dica desse encontro versa sobre a Lei 9099/95. Em especial, nós vamos tratar aqui rapidamente os princípios que regem o Juizado Especial Criminal. Quais são as infrações que serão julgadas pelo Juizado Especial Criminal e a competência para esse julgamento, tá certo? Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui para a gente escrever. Olha só, o Juizado Especial Criminal, lá no artigo 62, professora, qual é a lei que versa sobre esses julgados, né? Sobre esses julgamentos, a Lei 9099/95. Lá no artigo 62, lá no artigo, vamos colocar aqui bonitinho, lá no artigo 62, ele traz os princípios que regem esse procedimento. Quais são eles, professor? Oralidade, simplicidade, informalidade, economia processual, né? Nós temos aí também a celeridade, e eu quero que você já tome nota que, no que tange ao procedimento da Lei 9.099, a ideia do legislador é qual? Evitar que se dê uma pena privativa de liberdade. Então, vamos mexer no quê? Nós vamos mexer no bolso do sujeito. Então, quando o sujeito que vai ser julgado pela Lei 9.099, o Estado, ele vai fazer o quê? Sempre que possível, determinar a reparação do dano à vítima. E ou dar medidas que não mexam com a privação dessa liberdade, tá certo? Seguindo aí, dentro desses preceitos principiológicos, nós temos uma outra situação que é, na verdade, muito importante que você saiba, que é o artigo 61. O artigo 61, ele diz que o Juizado Especial Criminal, ele então, né, vai julgar as infrações de menor potencial ofensivo. Professora, quais são essas infrações de menor potencial ofensivo? Todas as contravenções penais, todas as contravenções penais colocadas no Decreto-Lei 3.088/41 e os crimes cuja pena máxima em abstrato, né, arbitrada para o delito, não seja o quê? Superior a 2 anos. Então, igual ou menor que 2 anos. Um exemplo, o desacato não é um crime que vai ser julgado, né? Aí tem que tomar cuidado. Ele é um crime que vai ser julgado pelo Juizado Especial Criminal. Claro que se ele comete desacato junto com outras figuras típicas normativas, nós vamos juntar as penas máximas e aí eu desloco essa competência, tá? Então, por exemplo, desacato, falsa comunicação de crime ou contravenção, são crimes que aqui serão julgados diante dessas regras procedimentais, tá certo? Mas a última questão que você também vai anotar aí é qual vai ser a competência para julgar essas infrações de menor potencial ofensivo. O artigo 63, ele diz que a competência do juizado vai ser determinada pelo lugar onde foi praticada a infração penal, tá? Então, cuidado, porque a gente tem aí a adoção. Um exemplo: o sujeito cometeu um desacato em Santo André, né, no ABC Paulista, enfim. O juizado especial criminal que vai ser responsável pelo procedimento e apuração, né, e ao final a determinação da sanção ou não, vai ser o juizado de Santo André, tá? Não se esqueçam, por fim, não menos importante, nós não temos em regra lavratura de boletim de ocorrência, nós não temos inquérito policial, tendo em vista que, de acordo com o artigo 69, a autoridade vai lavrar termo circunstanciado de ocorrência, tá certo? Então, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Nós vamos juntos até a sua aprovação. Um beijo grande e até o nosso próximo dica. Tchau, tchau.